Os grandes bancos, os quatro bancões do, do Brasil, eles para PJ eles têm carteira de crédito. O que é carteira de crédito? Por vezes a empresa, a maioria das empresas do Brasil, elas precisam de crédito para crescer. Então, elas são focadas exclusivamente em crédito. O, o atendente, o gerente PJ que está lá na frente, ele está buscando dar um crédito para a empresa. E não tem nenhum mal nisso. Só que quando a gente depara com uma empresa. Capitalizada, que tem recursos em caixa, que tem um, um capital de giro bom, que, que não precisa de crédito ou, ou não é ou não precisa tanto, esse gerente PJ desse banco, ele não tem muito a oferecer, porque o banco Sim. não olha para isso, entendeu? Então, às vezes, ele, ele não dá atenção nenhuma, fica parado na conta, ou por vezes fica sempre atrelado em algum CDB pagando muito menos que 100% do CDI, mas sempre só em ativos atrelados ao CDI. Qual que é o problema disso, Aline? A gente pega ali o ano de 2021, que a inflação foi de mais de 10%. E taxa de juros é 2, né? Exatamente. O que aconteceu para as empresas que tinham ali o caixa totalmente em CDI? Além de nominalmente ganhar muito pouco, porque o CDI estava baixo, ainda tomou uma inflação de 10% no capital do caixa. Significa que ela perdeu quase 10%. Vamos dizer que foi 2% e ela ganhou 100% de CDI, porque nem é isso que eles oferecem, <laughs> mas digamos que Sei. foi 100%. Então ela acabou levando ali 8% negativo de juros real. Então ela pegou todo o seu caixa da empresa que estava parado ali e ela perdeu menos 8% de poder de compra. Sim. Imagina quanto isso pode impactar. O co... Co... Você entendeu? O quanto, o quanto isso, é... É... isso pode prejudicar o seu negócio? Ou, ou mesmo que isso não esteja prejudicando, que a empresa esteja muito saudável, quanto de dinheiro você está deixando na mesa, de margem? Né? E quando a gente traz aqui a expertise do assessor de investimentos, do trabalho que a gente já faz próximo. Não tem como no Brasil a gente não ter parte da carteira de investimentos atrelada ao IPCA. Sim. Não tem como. Por vezes a gente vai ter um pouco mais, como foi o momento de 2021, de aumentar um pouco a posição com os juros muito, com a inflação muito alta, desculpe. E agora, nesse ano, por exemplo, que o CDI está muito alto, a gente tem taxas pré-fixadas boas e a tendência a inflação ficar mais controlada. Nós temos uma posição menor em PCA. Mas dificilmente, uma carteira de investimentos aqui no Brasil, que já tem um histórico de, de inflação muito alta, nós teremos a posição de PCA zerado, não tem nada de PCA Sim. na carteira. E se você vê, como eu já falei aqui as propostas dos bancos para empresas especificamente, nas carteiras são 100% CDI, não tem nada de PCA.